Bom dia, pessoal. Como é que vocês estão? Estamos então retomando as nossas lives aí. Espero que estejam todos bem, né? Todos bem. Estamos aí há uns 15 dias aí sem produzir nada de conteúdo, por conta, né, dos meus motivos pessoais que foram passados no grupo. Mas agora, a partir de hoje, então, acredito que se o tempo ajudar, aqui em Santa Catarina não para de chover. E a zona onde eu estou é uma zona ainda mais precária, então às vezes falta luz. Ontem mesmo a gente não conseguiu estar ao vivo por conta disso. Mas sempre que pudermos estar, vamos estar aí fazendo então o nosso conteúdo. Hoje nós vamos ter uma live um pouco diferente. Hoje nós vamos ter uma live mais na gestão do nosso operacional, para podermos entender, né, como a gente vai estar se comportando quando a gente pega alguma entrada mais interessante, né? Vamos dar como exemplo, diferente dos dias anteriores, que começamos sempre pelo chow, hoje nós vamos dar exemplo, então, um trade que ainda está em andamento, né, e um trade onde a gente vai poder estar realavancando posições. Vamos dar como base, então, o euro, né, pessoal? Pegamos uma entrada no euro nesta zona aqui, né? Este foi o nosso ponto de entrada. O trade está rodando ainda, certo? Qual a expectativa desse trade? Que ele venha buscar, né, zonas mais abaixo, certo? Aonde ele deixou liquidez, né, para nós. Vai lá buscar? Não sei, né? A gente vai justamente estar trabalhando isso ao longo do operacional. Tivemos alguns stops levados em zonas mais para trás, certo? Mais ou menos dois stops aqui ou três, não me recordo exatamente, mas já com essa queda nós estamos pagando já todos os stops anteriores, certo? Atualmente o trade está com 200 pips, né? 2 mil pontos. A quem ande operando o euro sabe que para tu fazeres 200 pips no euro é um movimento bem significante, né? Então, provavelmente já estamos curando todo o nosso os nossos stops do euro, né? E estamos aqui então conforme o nosso operacional. O que que nós tínhamos aqui, pessoal? Nós tínhamos, né, conforme eu gosto sempre de mostrar, a gente tem a captura de liquidez e o nosso ponto de FVG, né? Então aqui a gente tem aqui o nosso Fair Value Gap, né? Bem nessa zona onde a gente tem uma compra, estamos esperando a nossa venda lá de cima chegar, né? Ela veio esse trade, nós vamos pegar essa compra, ela vai advir, né, da captura de um canal, uma malha de liquidez, certo? Então o preço tende a vir equilibrar esse Fair Value Gap, né, esse desequilíbrio, e aí sim ele possa vir seguir o flow autista, né? Tá, Salomão, e aí como é que nós vamos operar isso aí? Porque nós vamos estar aí, bem dizer, com um hedge. Se nós comprar aqui embaixo e nós estamos vendido lá no topo, sim, nós vamos abrir um hedge e vamos ver se a compra vai ser estopada, né? Se ela vai ser estopada e ele vai buscar liquidez e oportunidades mais abaixo, né? Que seriam esta ordem aqui. Se porventura ele quiser ainda, tiver mais apetite e for buscar esta liquidez toda aqui, nós temos então, né, a venda como uma, vamos dizer, como uma sequência, né, do macro. Nós vamos pegar aqui no macro, nós vamos ver que nós temos uma mão vendedora para o euro, né? E nós temos pontos bem mais abaixo para poder estar trabalhando esta venda, né, que nós pegamos de retomada de movimento, porque no macro ele também, ele capturou essa liquidez, né,
deixou somente o topo lá em cima. Como existe este topo aqui ainda, né? Como existe outros tantos topos que pode ser movimentos importantes, certo? Mas, né? Isso no diário, né, pessoal? Trabalhando então uma região mais macro. Voltando aqui para o nosso intraday do 4 horas, que é o nosso carro-chefe, a gente então vai ver que, assim como no diário, ele está de fato então capturando zonas de liquidez deixada para buscar nosso fair value gap, que também foi oriundo de uma captura de liquidez. Então a gente sempre vai ter, pessoal, olha o fair value gap aqui de novo, a gente sempre vai ter, pessoal, essa constância, né? E aqui nós temos, opa, e nós temos o nosso ponto então de máxima de liquidez, certo? Para então o ativo ceder continuidade à mão vendedora, ele vir buscar zonas mais abaixo. Aí é como eu costumo dizer lá no grupo, o que que a gente vai estar fazendo aqui? Nós estamos vendido aqui em cima, né? Estamos vendido aqui em cima. Temos uma compra um pouco mais abaixo, né? Que é essa compra. Vamos tirar esses outros pontos. Então, pontos aqui que a gente não vai ter muito interesse agora em estar mostrando. Então, nós temos aqui então o nosso ponto de compra, né? O Fair Value Gap aqui. Oh, droga. Aqui. Temos aqui o nosso Fair Value Gap precedido, né, da malha de liquidez, a explosão, o rompimento, teve aqui a quebra de estrutura. Este movimento também teve quebra de estrutura aqui embaixo, certo? Como um movimento do diário, né? Então a gente está vendo a captura dessa liquidez aqui, certo? Ele deixou no nosso operacional uma nova oportunidade de venda aqui, tá? Para nós estarmos realavancando uma possível venda. Então, o que que o preço pode ser que faça, né? Ele pode vir buscar essa compra, sentir o mercado, vir buscar e equilibrar essa venda para deixar somente o topo e não zonas de desequilíbrio, e aí sim seguir para as zonas mais abaixo, certo, pessoal? Por quê? Porque aqui também, se a gente for ver, ele também está fazendo uma malha, né? Está fazendo uma deriva aqui, né? Tem uma deriva, certo? Então, vem buscar a nossa zona e vai, tá, Salomão? Então, vamos lá para a gestão do nosso operacional, como é que ficaria nesse ponto. Nós vamos, então, pegar esta compra. Se essa compra aqui for ou tiver força o suficiente para capturar a zona que ele vai deixar, então, aqui a gente vai ver se o movimento ele já vai vir daqui para cima, né? Ou se simplesmente ele vai querer vir daqui para baixo. Então, é sempre nessa sequência que a gente vai estar vendo o operacional. Bom, abriu o red, temos a venda lá em cima, a compra aqui embaixo, né? Nós temos aqui uma mão diferente de propulsão. Se nós for puxar um Fibonacci, nós temos essa mão. Se nós formos daí, então, puxarmos um outro Fibonacci, né? Nós teríamos essa segunda mão aqui. Então, nós teríamos a primeira propulsão, descansou, e a segunda. E ele está vindo agora capturar, então, a situação. Ele está abaixo já dos 50%. São zonas próprias de compra, né, pessoal? Então, temos a nossa compra aqui no pé do morro, certo? Stop abaixo. Se for para pagar o pedágio, como eu digo, né? O pedágio são operações contrárias à nossa principal, que é a venda. Se ele vir para pagar esse pedágio, ele vai pagar esse stop aqui, ele vai pagar esse stop aqui, e ele vai pagar esse stop aqui. Mas a gente vai estar vendido lá em cima, pegando todo o surf do movimento, e ainda, quando ele nos permitir, nós vamos estar realavancando o trade, certo? Então, a gente vê que pode ser um trade para 15 dias, 20 dias, um mês, um pouco mais de um mês, né? Porque são movimentos mais
constantes que a gente precisa que o gráfico nos dê, porque nós estamos trabalhando, né, no diário e no 4 horas, para fazer um swing aí dentro de previsto de 15 a 20 dias, dependendo do movimento do mercado, certo? Então, retomando, né, nós estamos na malha, ele deixou uma nova oportunidade de venda aqui, nessa situação aqui, certo? Então, o preço pode vir sim buscar aqui e ir lá buscar aquela venda e da venda, né, vir buscar regiões mais abaixo. Podemos ainda que ele pague esse pedágio e venha buscar essa situação para depois subir e depois cair ou deixar vendas mais abaixo, né? E não ir nessa de cima. Então a gente vai ter que trabalhar agora conforme a gente enxerga de movimento, certo? O que que a gente enxerga de movimento pelo nosso operacional? Bom, provavelmente ele abriu uma quebra de estrutura aqui embaixo, quando rompeu, né? Já vinha rompendo aqui, deu-se a quebra de estrutura, provavelmente um choke aqui. Depois nós vamos ligar o nosso indicador. Viramos a mão, então, que era então compradora para uma mão de repente vendedora, né? Deixou esta oportunidade de venda, então possivelmente ele possa vir amanhã ou depois vir buscar essa zona e seguir o fluxo vendedor, né? Ou, né, simplesmente ele possa, né, pessoal, vir aqui e despencar para cima, certo? O que que nós vamos ter, né? Se a gente vê que o movimento foi com força na retomada dessa alta, certo? A gente vai estar estopando a venda em alguma outra região, botando lucro no bolso, né? Eu gosto muito quando ele deixa duas oportunidades de venda. Se ele passar a primeira, eu já encerro as operações e sigo com a mão compradora, já que pode ser um flip de mercado, esse choke aqui pode ser um flip de mercado, né? Para buscar zonas mais abaixo e de fato ele retomar o movimento de alta, né? Então a gente tem várias situações que no contexto possam estar se apresentando e a gente vai estar elaborando uma saída, certo? O preço está despencando, né, pessoal? Está vindo com força, está vindo na captura da liquidez, né, para chegar neste ponto de interesse. Então, quando chegar aqui, a gente vai ver a reação do mercado, né? Vamos ver o que ele vai nos deixar ao longo desta queda, né? O que que ele vai nos deixar aqui para a gente ver como a gente vai estar trabalhando, né? Mas uma coisa é garantida: se a gente tem uma venda aqui e uma compra aqui embaixo, a gente tem um range de mais ou menos 300 pips. É, 310 pips, tá, pessoal? Então a gente já tem esse valor garantido. A gente não perde nada dentro deste vácuo de preço. Se ele subir e estopar aqui em cima, a gente não perde nada. Se ele descer e for estopando, a gente também não perde nada, porque nós estamos com toda a queda. E aqui, se subir, nós vamos estar com toda a subida. Então, nós vamos ter que ver agora a reação do mercado. Por isso, se ele vier buscar a nossa venda, por exemplo, não abriu outras opções aqui. Se ele vier aqui, nesse gatilho aqui, para pegar esta venda, né, e daqui ele despencar, nós vamos estar encerrando a compra e continuando com a venda. Ah, ele veio aqui e provavelmente se passou desse ponto ele vai vir buscar topo, né? Nós vamos encerrar a venda e vamos subir com a compra. Pode ser que ele venha aqui e capture o topo e caia, pode. Nós estamos no trade, mas nós garantimos os 300 pontos, os 300 pips, tá? Então é um bom trade, né? Um trade bacana. Se conseguirmos ir realavancando ele, né,
para estar pegando compras abaixo e pagando pedágio, ótimo, nós vamos estar seguindo a melhor mão, que é a vendedora, né, do macro no diário. Pegamos num ponto ótimo, não deu, bem dizer, quase nada, né, de drawdown, somente draw up até agora. Então, vamos seguindo então na estratégia. Então, qual é a nossa estratégia? Justamente essa. Ele faz o head, a gente vai ver a situação. Por quê? Porque nós temos duas zonas de interesse. A zona aqui e a zona, né? Nós temos uma tendência macro vendedora, que é a nossa principal. Beleza, nós pegamos uma na raiz e nós temos uma possível reversão de tendência nesse fundo aqui, tá? Então, retomando, né, pessoal? Retomando, a gente pode ver que o ativo ele está num range lateral, né? Está bem lateralizado. Claro que são ranges grandes, né? E agora o que a gente quer? A gente quer pegar novamente essa mão para vir buscar pontos, né, bem mais abaixo, né, que ele deixou situações, ó, aqui tem um, por exemplo, né, aqui nós vamos ter outro, por exemplo, como aqui embaixo também o nosso último ponto. Então nós temos esses três alvos num mercado bem macro. Então, se conseguirmos pegar, nós vamos estar otimamente posicionado. E vamos surfar aí, pessoal, mais de 1.500 pontos, pips. Isso é pips pra caramba no euro, né? Então, nós vamos estar pagando alguns pedágios de compra ou nós vamos estar pegando a compra e pagando alguns pedágios de venda, né? Sempre tentando pegar o melhor posicionamento para pegar o movimento principal do macro, que é, como eu mostrei, um mercado vendedor, né, pessoal? Vendedor, né? Puxando aqui um Fibonacci, né? Nós já estamos numa zona aqui embaixo, uma zona de discount. Então, nós temos uma possibilidade de mercado querer fazer uma reversão, mas, como tudo indica, como ele já veio buscar zonas mais acima e está fazendo então fundos mais baixos, né? Nessa mão aqui a gente já vê isso, né? Estamos fazendo topos, né? Opa. Estamos fazendo aqui topos e fundos, né? Ou querendo iniciar, né, uma mão para vir buscar um mercado mais abaixo. Então, o euro, nós vamos estar querendo que ele nos deixe oportunidades para estar nos pullbacks, realavancando nosso trade até chegar no último alvo, que seria este aqui de baixo. Certo? Na medida que. Na medida que. Deixa eu ver aqui, pessoal, que está dando um. Na medida que, tá, o mercado vai caindo e a gente for realavancando, tá, a gente vai fechando as compras, né, dos pullbacks, que eles próprios também poderão estar pagando, né, poderão estar pagando os próprios stops, os próprios pedágios, como eu gosto de falar. Então, a gente vai estar olhando no diário. Nós conseguimos pegar uma mão boa na venda, então estamos esperando que o preço venha nos fundos. Para quê? Para aí a gente poder estar desfazendo alguma das posições de alavancagem, buscando vendas mais acima e realavancando para uma quebra de estrutura maior. Aí, de repente, né, num semanal, que o preço vá buscar fundos, né, em períodos mais atrás, né? Se houver, né, pessoal? Se houver, tá? Então a gente vê aqui, ó, puxando o semanal, né, para o euro, a gente vê que o mercado ele está muito mais vendedor, até mesmo no semanal com fundos históricos, pelo visto. Vamos pegar o mensal aqui. O mensal nem aparece aqui para nós. O semanal, então,
A gente tem fundos históricos, pessoal, aqui no euro, a menos de 1 para dólar, né? Então, a gente pode ser que esteja pegando de fato um movimento, né, para dar sequência a uma retomada de alta e buscar patamares mais acima, como quebrar regiões históricas mais abaixo. E nisso, o nosso RED, quando a gente entra dentro desse canal, isso a gente está vendo num mensal, né? Um movimento muito intenso, muito grande, que levaria, bem dizer, ano, né? Para a gente estar concluindo uma mão toda. E não é isso que a gente quer. A gente quer pegar os movimentos maiores, mas dentro ainda de um intraday, né? Comparado com um gráfico semanal ou diário, ou mensal, tá? Então, retomando, a gente vai ter esses pedágios a pagar, né? Esses pedágios a pagar, que são os nossos stops de compra, ou nós vamos conseguir pegar algumas compras, né? Para vir em regiões que deixou interesse, né? Para aí continuar, né? Então, tentar fazer o zigue-zague preciso dentro do gráfico, né? De acordo com o que ele vai nos mostrar. Então, a nossa gestão do operacional é essa. A gente vai, dentre as primeiras operações que a gente faça, a gente possa estar levando alguns stops, mas no momento que a gente pega a operação na raiz, e isso é só o mercado que vai nos dizer se essa vai ser a operação da raiz ou não, a gente possa surfar um movimento muito maior do que os stops pagos, né, no decorrer das tentativas, né, do operacional. Certo? Então, aqui nós vamos pagar 3 pedágios, mas nós vamos estar com um viés de baixa forte, né? Queremos que ele venha capturar essas liquidez deixadas, né? Então, nós temos pontos aqui ainda, que são pontos de liquidez, onde tem um prévios de Fair Value Gap, que são interessantes, né? Temos fundos aqui, bem dizer, uma liquidez quase com fundos triplos aqui embaixo, né? Que são interessantes para ele capturar, uma boa captura, como também é uma boa região de compra, né? Já que nós estamos numa região de discount pelo movimento, então a gente vai aguardar. Se ele for deixando movimentos vendedores, é oportuno a gente pensar que ele vai vir buscar esses Fair Value Gaps deixados, assim como ele está vindo buscar o que ele deixou abaixo para nós, né? Então, aí, a decidir qual o viés que nós vamos seguir, nós vamos estar se baseando no diário vendedor. Problema disso tudo, fundo histórico, ponto. Então nós temos que estar atento a isso, certo? Mas o trade vai permanecer da mesma forma. Se pegou a compra e a compra, aponta a compradora realmente querer botar o preço mais adiante, nós vamos estar pagando o pedágio aqui em cima, nas vendas. Né? Por quê? Porque nós vamos estar com a mão principal compradora, num possível movimento, certo? Então, o que nós temos garantido hoje, né, como eu disse, no trade, é justamente a frequência de 300 pips. Ah, Salomão, para mim está bom isso, eu quero garantir os 300. Pode fechar, pode estopar aqui, né? Pode estopar aqui, né? Pode estopar aqui. Como também pode levar embora o preço, né? E vir a tirar aqui, de repente, num break-even aqui em cima, né? Num 0 a 0, né? Aqui em cima, se rompeu, né? O mais certo desta operação vendedora que ele está dando condição, o stop é acima do topo, é aqui em cima. Aí, tu tem o teu stop aqui também, certo? Mas o que que pode acontecer? Tu vai tomar um stop um pouco maior aqui, mas também tu vai tomar um stop da tua primeira venda aqui, um pouco menor, acima dela, né? E seguir com a mão compradora. Aí é a gestão que eu vou passando, né?
da minha forma de pensar, né? Mas cada um analisando o que eu estou falando aqui, vendo os pontos de interesse, pode estar fazendo já saindo da operação aqui, ou está puxando, né, o seu trailing stop para cá, né, abaixo dessa malha. Ah, ele deixou mais uma venda aqui, bota aqui então o teu trailing stop e vai levando junto com esse fluxo. Ah, vai pagar os stop aqui? Vai, mas também se ele fizer um pullback, né? Fizer um pullback, te tirar aqui da tua venda e ficar só com essa venda aqui, por exemplo, tu vai pegar o declínio todo com uma mão bem menor, mas tu garantiu os 300 pip ou 200. Então, a gestão é de cada um. A forma com que eu vou gerir o meu operacional, eu vou repassando no grupo, e é mais ou menos isso. Eu procuro pegar, por ter capital para isso, uma mão maior e ir realavancando. E pegando os pullbacks, né, quando der, para pagar os stops. Então, basicamente é isso. Se essa operação, então, no resumo, for a minha operação principal, eu vou seguir o fluxo vendedor até o fim, né? Se essa primeira ordem já for a minha principal em matar essa, beleza, eu vou garantir os 300 e vou pegar os pedágios na minha mão principal lá de cima. Agora, há de convir que o preço vai ter que trabalhar muito nesta zona para ele estar retomando aqui em cima o preço. Eu acredito muito mais, né? Se nós pegarmos um macro que ele venha a testar regiões mais abaixo aqui, de repente, né, nesta zona aqui, para aí sim capturar uma parte deste fundo, né, vamos dizer aqui, desse fundo, e vir sim aí para cima, né? Por quê? Porque se nós formos pelo SMC puro, pessoal, nós temos aqui um Fibonacci, né, macro. Então, nós temos uma região abaixo dos 50% de discount, onde a gente tem nossas compras. Acima dos 50%, nós vamos ter nossas vendas, né? Então, o que que vai acontecer? Nós vamos comprar embaixo para revender em cima e seguir a nossa mão maior, que é a tendência de baixa, certo? Porém, né? Porém, nós temos esse fundo histórico. Então, que como eu disse, ele pode vir buscar essa liquidez aqui embaixo, nessa última ordem aqui, e daqui sim vir buscar regiões e aí quebrar estruturas mais acima, né? Que temos aqui, por exemplo, outra oportunidade aqui de venda, né? Regiões mais acima. É, porque o preço não veio trabalhar. Aqui ele deixou um topo triplo quase, né, nessa região, que também é zona de liquidez, né? Captura de liquidez aqui em cima com fair value gap. Perfeito. Ocasião excelente, né? Se formos ainda ver, mais para trás a gente não consegue enxergar nada agora de momento. Mas, pessoal, né, vocês possam ver que se nós puxarmos, então, vamos aqui puxar uma outra FIBO para a gente ver as zonas no macro, aonde a gente projeta as nossas ordens também. Então, nós temos essa primeira mão aqui, ó, aonde a gente já está abaixo dos 50%, abrindo a oportunidade, mesmo que no macro, né, de compra, como também na situação mais micro dentro, no intra, a gente ainda não chegou, né? Mas as nossas ordens estão também posicionadas em zonas boas de compra. Então, o preço lá aceitou o nosso ponto de interesse e veio derrubar para zonas mais abaixo, certo? Como nós tivemos uma quebra de estrutura nesta região, uma região interessante, né? É uma região aqui onde o preço possa vir realmente brigar, tá? Então, nós temos dois pedágios a pagar até aqui, para aí sim a gente tentar ir mais além do que já fomos nesse primeiro momento, certo?
Então, dentro do operacional, estamos dentro das zonas de frequência de compras e vendas, mesmo que num menor e num maior time frame. Perfeito? Então, aqui temos zonas, né, interessantes. Tá, pessoal? Indo agora, então, pro Shaw. Lá no Shaw, eu vou conseguir explicar um pouco melhor o operacional, já que nós tínhamos três posições abertas, né? E aí, no Shaw, é uma posição similar à do euro, né? Por quê? Porque vinha numa queda, porém, no Shaw, o macro é comprador e o euro no macro é vendedor. Mas a situação em si, a gente vai ver que ela é bem similar, né? O Shaw, nós tivemos. Eu vou apagar aqui as marcações que eu fiz ontem para mostrar para vocês. Então, aqui nós temos o gráfico do Shaw, H4, né? Tivemos a máxima aqui. Infelizmente, eu não consegui tirar minhas posições aqui, porque foi na madrugada, né? E quando eu peguei, já estava, bem dizer, na zona nossa de revenda. Perto do 100 aqui estava derretendo, eu saí no 76. A nossa oportunidade era no 78. Então, encerrei as nossas compras mais ou menos nessa região aqui, tá? Aqui, tá, pessoal? Quando ele fechou, fez esse pullbackzinho, eu fechei a operação quando eu vi que não ia se sustentar. Encerramos nosso trade aqui. O interessante aqui para nós é o movimento desta pernada aqui, tá? Nós tínhamos, primeiramente, uma entrada no 30, que era uma entrada mais ou menos aqui. Deixa eu pegar o outro marcador. Aqui, 30. Aqui, bem aqui. Nós tivemos a nossa entrada aqui, no 30. Tá, pessoal? Aqui. Não aqui, mas aqui, né, pessoal? Aqui. Então, aqui nós tínhamos o nosso gatilho, tá? Do 30, ó. Tem que olhar lá para trás, tá? Aqui nós tínhamos o nosso gatilho do 30. Então, nós entramos aqui. Quando ele veio capturar essa malha toda criada de liquidez aqui, tá? Os grafistas, né? Rompeu a linha, fez o pullback, desceu. Nós estávamos previsto, nós estávamos na espera aqui para comprar e compramos. Compramos no 30 e o preço não voltou mais nas zonas para, né? Algumas delas, né? Para que a gente tenha a oportunidade de realavancar. A gente pegou em duas oportunidades, que foi nesta ocasião aqui. Deixa eu apagar as oportunidades que ele deixou, tá? Eu vou falar só das nossas alavancagens. Nossa segunda ordem foi no 65 aqui, bem nessa vela aqui, bem aqui. Então, aqui nós tivemos a nossa segunda alavancagem de lote, o Shaw, tá? Bem aqui. Tá na tabela, pessoal, para quem quiser ver. Então, nós tivemos nossa segunda posição de alavancagem aqui. Deixou outras oportunidades aqui, que estão penduradas para um futuro próximo, né? Vir buscar, tá, pessoal? E ainda tivemos no 88, pessoal. No 88 foi desta mão aqui, tá? Desta mão aqui. Provavelmente, deixa eu me localizar. Isso, no 88, aqui, justamente, tá? Então, nessa oportunidade, ele deixou mais uma alavancada para nós. Tínhamos, então, três mãos no Shaw. Aqui a gente pode ver que nós estamos num viés perfeito autista, certo? Pegamos, não tivemos, né? Não tivemos oportunidades de ele vir. De ele vir abaixo para buscar outras posições que não equilibradas, e ele ainda segue, né, um viés, né? Tínhamos então, depois das nossas três alavancagens, que nós saímos no take aqui, então nós pegamos, vamos ser bem pontuais aqui, mais ou menos, ó, no 30, nós pegamos aqui 1.487 pontos. Com pips,
Aqui é pips, senão nós estaríamos com 14.875 pontos no Chao neste primeiro trade. No segundo trade realavancado, porém com lote um pouco menor, eu uso a metade da mão. Muitas vezes nós fizemos 1.112 pips. Então nós já estamos acumulando 2.700 pips, né? Mais ou menos isso, né? Deixa eu ver daqui para cá quanto deu. Aqui deu 300. Então deu 350. Então vai ser 1.100, 2.200, 2.600 pips até agora e mais o 88, que deu mais 840. Então, nós fizemos aqui um total de 3.600 ou 3.500 pips no chão, tá? Então, tivemos 3.500 pips no chão. Ele deu a reversão por conta desse movimento brusco. Não era para a gente ter saído aqui, era para a gente ter chego no meu nível de Fibonacci, que ele cravou, porém, nós não estávamos presente. Eu vou mostrar para vocês a expansão do nosso primeiro Fibo que veio deste movimento. Estamos aqui cravado, né, no alvo do 161 de Fibo. Então essa era a única referência que eu tinha num topo, né, primário, para a gente poder estar pensando em algumas zonas de venda de retração, né? E sinceramente, ele foi antes de, né, de a gente pudesse imaginar qualquer coisa, ainda mais num domingo, né? Então, não tivemos chance para estarmos saindo no trade, né, no primeiro alvo deste movimento aqui. Viram que todas as oportunidades que nós penduramos ordens e ele veio pegar, reposicionar, pegar, né, uma realavancagem, elas pagaram muito bem, porque estávamos na mão, né, numa mão altista que o mercado veio já desde aquele gap lá de uma segunda-feira também. Este gap, para vocês que não se lembram, também foi um gap de uma segunda-feira, né, de um domingo para segunda. O mesmo movimento deste aqui também de um domingo para segunda. É? Então, pessoal, o que o Shao pode estar querendo fazer é vir de repente, sim, buscar regiões mais abaixo que ele não veio equilibrar, né? Não acredito ainda, tá? Num viés mais abaixo onde a gente tem ordens posicionadas, não acredito neste primeiro momento, tá? Porque a gente tem ainda todo o fator guerra, enfim, até na América Latina aqui querendo vir alguma coisa nesse viés. Mas aqui hoje, né, nem é tanto para a gente ver aonde o preço vai, né? Mas sim para a gente ver a nossa gestão. Então, retomando, vamos ver aqui o que que a gente tem aqui. Tchau, deixou então o ponto de venda aqui, né? Com essa quebra de estrutura aqui embaixo, perfeito? Deixou ponto de venda ali. Então, o que que isso quer dizer? Eu vou voltar, né? Eu vou voltar. Isso é o significado dessa pancada que ele deixou, né? Com esse prevele gap. Não precisa ser uma vela só. Foi uma vela, foram quatro velas que fez a quebra dessa estrutura. Então, validou esta order aqui de cima. Depois nós vamos ver aqui no indicador. Aqui nós temos uma order block válida com fair value gap, com quebra de estrutura. E isso quer dizer o quê? Ou nós vamos seguir a ponta vendedora agora, o que eu não acredito, ou simplesmente foi a manipulação do mercado para vir às zonas um pouco mais abaixo, que ele não veio anterior, que é a região, como eu disse, do 2016 aqui, que ele podia sentir um pouquinho e trabalhar, para buscar a zona do 95.
Salomão, por que a zona do 95 e não a do 2016, se ele teve o deslocamento com Fervella e Gap? Porque aqui, pessoal, a quebra de estrutura, ela é menor, tá? Ela é menor. Ele deixou esse padrão de liquidez aqui, né? Ele deixou essa cunha aqui, né? Cunhazinho, padrão de liquidez, né? E está muito próximo desse outro movimento, que foi um movimento explosivo nesta vela aqui, se a gente não se esquece, foi da semana passada, foi, acho que foi quinta-feira também, tá? Que ele quebrou a estrutura desta mão aqui, né? E desta mão aqui, tá? Então aqui ele teve muito mais força institucional numa quebra de estrutura do que aqui. Por isso, aqui pode ser um ponto aonde ele possa vir de repente fechar esse Fervella Gap e fazer essa venda aqui, tá? Lembrando que o stop aqui é monstro. O stop aqui é monstro. Eu não vou fazer esta operação, tá, pessoal? Mas, de acordo com o operacional, ela é, sim, né? Válida, né? Então, o que que eu estou aguardando? Ele vir aqui no 95. Se não der no 95, que ele venha, então, no 76, tá? Não deu opção aqui de compra para nós seguirmos o flow de alta, ele me diz que de fato ele possa vir nessa região aqui de baixo para capturar todo este canal de liquidez, já que aqui em cima ele rapou a galera, né? Aqui em cima ele rapou a galera e jogou todo para fora do canal, certo? O canal ele é um pouquinho mais para cá, sim. Um pouquinho mais aqui, né? Já pegou o suporte, né? No próprio rompimento do canal e tá vindo buscar pontos mais abaixo. Então, retornando para o chão, nós temos, né? Zonas de maior interesse institucional aqui no 95 e no 76. Fora isso, nós vamos ter nossas entradas já meio que pré-definidas neste ponto. E neste ponto, tá? Para confirmar a validade dessa ordem, deixar ainda essa liquidez para um futuro, né? E seguir aqui de fato fazendo novo topos históricos, né? Então nós vamos ter este movimento de retração, né? Podemos ter esse movimento para aí sim, né, buscarmos topos históricos. Lembrando que tal movimento está em zona de discount já, certo? Então, pensando em compras, nós vamos pensar nesta, em vendas, nós vamos pensar nesta região aqui. Mas eu não vou pagar esse stop, eu vou esperar ele dar outra oportunidade, senão eu vou ficar na mão compradora ainda, que é o viés maior nosso, né? Inclusive, se eu puxar o semanal, o chão ele é comprador, né? Toda a vida ele é comprador, né? Toda a vida podemos ter este canal aqui, inclusive, né? Ele possa vir buscar regiões bem mais abaixo, tá? Isso olhando no semanal, nós temos uma boa oportunidade aqui. No semanal, nós estamos junto numa boa oportunidade aqui, né? Com um fundo duplo, não é muito interessante, porque aí possa remeter que ele venha de fato a buscar estas zonas aqui, né? Então, né? Eu diria, se não tivéssemos num princípio de guerra, eu diria que ele de fato, né, possa vir testar essa zona aqui, num semanal, para ir buscar zonas mais abaixo, né? Rompendo fundos, capturando, né? Temos, olha, lá embaixo,
uma zona muito forte ainda, né? Aqui ele já veio buscar essa zona quando ele deu essa espetada para cima, de acordo com o nosso operacional, né? Em outras zonas aqui também, e ele está bem lateral, né? Aqui nós poderíamos dizer, para quem gosta de operar o Wyckoff, né? Temos aí o canal de Wyckoff, né? Com o spring aqui embaixo, certo? No chow, né? No spring. O upthrust lá em cima do canal, né? O upthrust. E aí, qual é o viés? É vir buscar pelo Wyckoff zonas, né, de equilíbrio mais abaixo, porque vínhamos de um movimento de alta, onde fez um AR aqui em cima e fez um secundário teste ou um selling climax, né? Um selling climax aqui e um AR aqui. Então é mais ou menos isso. Eu não sou muito muito do Wyckoff, mas na estrutura macro do Shaw nós temos o Wyckoff aí formado, bonitaço, dentro de todos os padrões. Secundário teste, secundário teste, secundário teste, spring, upthrust, jogou para baixo para buscar zonas. Como estamos aí em guerra e outros fatores, eu acredito ainda que ele vá pegar posições mais históricas e fazer o jump após o jump after the quick, né? Que chama depois da linha do riacho, depois alguma coisa nesse sentido, né? Para vir buscar zonas mais acima. Então, para aí após ele fechar o Wyckoff 100% numa retração de fato macro, tá? Então, retomando, Shaw 4 horas, temos a trava, então, no 2016, mais ou menos, ele ainda não pegou, acredito. Acredito que não veio ainda. Ele fez a mínima no 20, né? A mínima no 20. Estamos aguardando, então, Shaw em posições mais abaixo, né? Eu não farei a venda no ponto do Fair Value Gap, como normalmente. No, olha, a gente ainda pode pensar em fazer algo de venda dentro dos 50% da OB aqui, tá? E a gente pode pensar em alguma coisa lá em cima, tá? Com um stop mais curto, certo? Mão mais leve, para, né, ver se vai. Se não, espera aguardar, né, outras posições de venda que ele nos deixe. E nós temos as nossas compras, então, né? Situação aí para o Shaw, mais ou menos essa. Ele possa, de repente, vir ou no 95 ou no 76, puxar essa alta até mais ou menos 50% do OB, né, do order block, e vir capturar, então, estas regiões aqui, tá? Com o nosso Fair Value Gap ativo aqui, tá? Então, para o Shaw, né? A princípio, podemos ter esse movimento aí, tá? Nós vamos estar posicionando comprador, primeiramente, né? Para seguir ainda uma expectativa de equilíbrio nesses dois, que são pontos interessantes, né? Ah, por que que tu pegou o 76? O 76 ele trabalhou bastante dentro desse range aqui, né? E foi um ponto que ele, né, deixou. Bem dizer, foi um range mesmo, né, dentro do 76, aqui assim, mais ou menos, nessa faixa aqui. Ele trabalhou bastante, né? Como também do 95, né? Dentro da nossa técnica, a gente tem também uma região bastante trabalhada aqui, nessa frequência. Ah, então, por isso que eu estou pegando esses dois ali, tá? No chão, né, pessoal? Então, pessoal, voltando, recapitulando lá a nossa gestão, né? Então, nós tivemos a nossa entrada no chão aqui, primeira ordem. Depois, nós tivemos no 65 aqui, segunda ordem. E depois, nós tivemos. Acho que foi aqui. Aqui, é.
mais ou menos aqui, assim, no 88, tá? Então, nós tivemos aqui. Nossa ideia, então, como eu te comentei, era seguir até o alvo aqui, mais ou menos, né, no, na projeção do 61 de Fibo, né? Não deu para a gente sair lá. Saímos aqui, né? Ah, Salomão, mas por que que tu não continuou, né? Não esperou ele vir? Porque ele já deu o movimento todo que nós queríamos, pessoal. Então, eu saí fora, tá? Ele já pagou tudo que era para pagar, de hospedagem, de tudo, eu saí fora. Agora, eu vou aguardar um próximo movimento. Por quê? Porque se a gente fizesse, por exemplo, uma venda, algo nesse sentido aqui, né? A gente não teria nenhum embasamento, a não ser em times menores, claro. E mesmo assim, puxando para um M15, ó, mesmo assim, a gente ainda não conseguiria ver oportunidades claras no movimento, né? Deixou compra aqui, né? Pegaria compra? Pegaria, né? No movimento deste tamanho de mercado, não pegaria compra, né? Um buy to sell, né? Um buy to sell. Um buy to sell para rapar a liquidez geral. Quem estava esperando que o preço fosse trabalhar lá no 78, no topo, se ferrou, porque ele foi, lambeu todo mundo e veio surrar, né? Abriu oportunidade de venda depois? Não abriu, exceto nesse único ponto aqui, ó, que poderia ter dado, né? Um fair value gapzinho muito do ruinzinho no M15, aqui, né? Nossa entrada aqui, né? Num movimento desse, eu não arriscaria. Onde é que estaria o teu stop nessa volatilidade toda, né? Então, não teve dentro do nosso operacional nada que pudesse dizer, ó, pode vender. Aqui, nós temos ainda, né, um ponto. Ele não veio buscar ainda o ponto, quase, né? O que eu comentei lá, então, é que eu preciso que ele faça o que ele sempre faz, que ele crie agora uma malha de liquidez, né? Que ele capture essa malha de liquidez, que ele distribua essa malha de liquidez, né? Queríamos pegar tudo isso, queríamos, mas não foi possível, né? O movimento do mercado foi muito maior do que a gente esperava, de qualquer analista, acredito eu, né? Então, o que nos resta é zonas, né, agora nessa situação de discount para compra, premium para venda. Porém, tem uma zona muito feia, muito esguelada, digamos assim, para estar vendendo, tá? Os stops estão caríssimos aqui nessa região, né? Então, vamos ver se o mercado está de fato virado para vendedor e vai nos estopar em movimentos compradores, para a gente então estar pegando, se pagarmos o pedágio aqui, nós estarmos pegando movimento aqui, né? De uma retomada. Eu acredito que ele venha pegar um suporte ou no 95, que ainda acredito um melhor ponto do que um 76, tá? Que ele venha aqui e continue para máximas históricas enquanto não tivermos guerra solucionada, ou paz, né, trégua, acordos, né, ou ainda o dólar à mercê de um colapso aí, né, mascarado, ao meu ver, pelo Fed, né? Então, aguardamos aí para o chão, tá? Euro, então, posicionamentos diferentes para o euro, né? Por quê? Porque ele deu a oportunidade de a gente fazer o hedge e sair, né? O Chao não deu. GBP, né? Temos aqui também para o GBP. Vamos ver o operacional, ele virou para comprador, né? GBP nos estopou em algumas vendas. Aqui, por exemplo, acho que aqui ele deu um stop em nós. Aqui ou aqui ele deu algum stop em nós. Algum lugar aqui. Não, ali não. Ali eu até não marquei porque estava muito perto da captura. Aqui eu acho que ele deu um stop em nós. Foi essas duas regiões aqui que estopamos no GBP. É aí no GBP nós temos operação mais acima. Por quê? Porque daí eu vou esperar ele vir capturar a liquidez toda aqui, ó.
né? E nós vamos estar nesse ponto porque foi o topo onde ele deixou também numa quebra de Fair Value Gap e por aí vai, dentro do nosso operacional. Se não deu ali, nós vamos no topo de cima para pegar a venda e vir buscar regiões mais abaixo de compra, né? Está abrindo oportunidades de compra com GBP pelo nosso operacional? Poderia estar, né? Mas a gente vê que o movimento está bem raiado, né? Bem fraco. Velas não tão interessantes como essas que estavam vindo, né? Então a gente vê que o movimento ele está aí comprimido, né? Os compradores estão levando, os vendedores estão deixando os compradores levar, né? Porque a gente vê que o movimento, quando ele bate de queda, ele bate mais forte, né? Ele vem mais forte um pouco. E ele está na malha de liquidez, né? A gente não trabalha dentro de zona de malha de liquidez. A gente vai esperar a captura desta malha. O que ele pode fazer é justamente estar criando essa malha toda e vir capturar todos esses topos com essa malha, pegar nossa venda aqui em cima e despachar lá para baixo, né? Ou capturar essa malha toda, vir no nosso Fair Value Gap, que teve quebra de estrutura, que foi uma estrutura que consumiu topos anteriores, né? Dois topos anteriores foram consumidos ali, né? Então é uma região de interesse. Esta região de interesse já foi retestada nesta entrada aqui, que eu saí, né? E arrependo-me de não ter mantido a posição, tá? Saí da compra, certo? Então, pessoal, retomando, né? Ele possa vir então buscar esta zona aqui, ou se não, essa zona mais abaixo aqui, para buscar este, né? Esta bacia de liquidez, tá? Então, no GBP, nós não temos nada nesse miolo para ser feito, a não ser nos posicionamentos mais macro, aonde a gente já está, certo? Porque aqui é facilmente manipulável, tanto para um lado quanto para o outro, né? Vamos lá então para o nosso JPY. Vamos supor que tivéssemos aqui no GBP antes, mantivemos aquela compra que eu falei aqui, tá? Essa compra aqui. Se não tivéssemos mantido a compra, a gente teria, teoricamente, uma realavancagem nesta região aqui. Ele não veio buscar, tá? Ele não veio buscar a região. Tá? Então, no nosso operacional, né, pessoal? Então, teríamos uma realavancagem aqui, uma possibilidade. Teríamos, né, pelo movimento aqui, uma outra possibilidade aqui, nesta região. Tá? Então, a gente não teria alavancagens a mais no GBP. Certo? Estaríamos pensando numa venda lá em cima, né? Pagaríamos o stop na compra, como estamos fazendo no euro agora, né? Pagaremos os dois stops, mas estávamos aí no sentido principal para ele ir ali e voltar, né? Poder fazer esse fluxo aqui. Ou ainda vir nesta região aqui, tá? Sairíamos do trade quando, né? Se pagasse o stop aqui, beleza. Agora, passou da primeira alavancagem que nós tínhamos na compra e não pegamos, a gente já vai estar pensando em pagar os pedágios e continuar a venda, né? O vendedor lá no topo, ou se mesmo tivesse uma mão compradora, né, pessoal? E o preço viesse abaixo, nós estaríamos saindo da operação quando ele ultrapassasse alguma zona de interesse marcada. Nós estaríamos virando, né, encerrando o trade, seja ele comprador, né, e mantemos a venda se venda tivermos, ou simplesmente saímos da compra, né? Então a gestão, basicamente, ela se restringe a isso, a um, né, pegarmos o alvo, o trade principal, né, o viés principal, vou deixar mais, né,
Pegarmos o trade principal, vou botar aqui, né, trade principal, e pegarmos a venda principal. Aqui nós estamos no red, certo? Nós estamos aqui com 716 pips de red, pessoal. Então é bastante coisa. Se quiser fechar tudo e botar os 700 no bolso, pode fazer, como eu disse. Agora, se está alavancado, vamos dizer que deu, né, deu uma alavancagem aqui, por exemplo. Vamos só faz de conta. Alavancou aqui, né? Ou alavancou daí aqui, não estopou ainda aqui embaixo, vamos dizer. Ah, não estopou aqui. Então, estamos com três, né? Aqui era o stop principal. Essa aqui não. Vamos botar uma alavancagem só. Tá? Tivemos a venda lá em cima acionada, né? E o ativo está caindo. Agora ele vai vindo para baixo. Tá? Deixou outras oportunidades de venda aqui, vamos dizer, né? Então nós estamos nesse red com venda acima, né, de realavancagem e compra já realavancado embaixo, né? Aqui nós temos expectativa de entrada e aqui nós temos já as entradas programadas, né, pessoal? Se ele vier nesta entrada aqui e vamos dizer estopar ela, a gente vai estar encerrando a compra aqui de baixo, certo? E vai estar com a venda somente desta aqui, tá? Então nós vamos estar vendido, né? Por quê? Porque aqui provavelmente ele já tenha mudado, né, o sentido da coisa, né? Já tenha mudado o viés, certo? E aí, claro, ah, Salomão, ele pode vir aqui e subir, pode, claro, pode estopar nós lá em cima, nem ficar no 0 a 0, ou pegar metade da mão, né? Ou pegar somente quando a gente estopou a compra aqui, ter pego só não, né? 230 pips, que é um bom resultado também. Então é sempre assim, no momento que a gente alavancou algum viés, seja de compra ou de venda, no momento que a gente perder essa alavancagem no stop, porque a última alavancagem a gente sempre vai deixar ela com stop e não no break-even, tá? Então a gente comprou de novo, né? A gente vai deixar o stop programado. A gente comprou de novo, a gente vai puxar aquele stop pro 0 a 0. Então, né? Se nós temos uma compra aqui, nós temos uma nova compra aqui, vamos dizer que o preço venha e nos stop nessa. A gente já vai fechar essa compra e vamos fechar essa compra. Ah, mas ele não veio aqui e não estopou essa, né? Veio até aqui, subiu de novo, nós perdemos as compras, tudo. Paciência, faz parte. É, o operacional é esse, né? Podemos seguir se tivéssemos vendido com, né, com a venda e ter saído no 0 a 0 na venda, ou a mesma coisa, se tivéssemos uma alavancagem de venda e o preço cruzou, nós tínhamos saído da venda aqui e continuado com a compra, né? Ou se tínhamos saído da compra e saído da venda, paciência, ia ter pego um pouco de take aqui e teríamos pego esse take aqui. Então, nós teríamos somado lá, vamos dizer, 100 pips, né? Com mais 170 pips, deu 270 pips, que era um pouco mais do que esse primeiro movimento aqui, tá? Então, basicamente, a estrutura da gestão do operacional é essa, tá? É a gente ver primeiro a operação principal, se nós estamos com ela, né? Vamos dar como exemplo aqui o euro, que está com um exemplo bom, né? A gente está com a operação principal, a gente tem uma zona de realavancagem. Não está feita ainda. Estamos chegando numa zona de compra, né? Vamos ver o que ele vai deixar, né, para nós de realavancagem. E nós vamos estar vendo. Vamos supor que, né? Vamos supor aqui que a gente tivesse pego algumas compras, né? Vamos dizer que a gente pegou uma compra aqui. Depois o mercado veio e nos deu uma compra, vamos dizer, uma compra aqui,
Nós estamos com duas ordens aqui no euro comprado. Beleza. Vamos dizer que pegamos essas duas posições e pegamos a venda lá. Estamos com uma venda andando e duas compras. Perfeito? Não tivemos ainda, né, essa alavancagem aqui. A gente não conseguiu ainda refazer ela, né, a ordem. A gente vê que nessa ordem aqui a gente está com stop abaixo da nossa outra entrada, né? Então, o que que acontece? Vamos ver. O euro veio e patrolou as duas, né? Patrolou aqui o stop. No que ele patrolou o stop, ele patrolou também a nossa entrada. Ele ultrapassou o nosso ponto de entrada aqui fictício, né? Nosso ponto de entrada fictício. Nessa situação aqui, nós vamos sair com um prejuízo nas duas ordens, né? Pouco, mas vamos, né? Mas em compensação, vamos dizer aqui que nós tomamos 40, 50 pips de stop, nós pegamos também 125 pips de ganho, né? Aqui um pouquinho mais do que o normal, porque vai dar um pequeno prejuízo na mão que estava bem, bem, né? Vamos dizer, com lucro, né? Ou ainda nós tínhamos a outra oportunidade aqui, né? Ah, agora ele estopou aqui de fato. Ele veio estopar aqui, nós tínhamos cancelado as compras todas. Tínhamos saído aqui, né? E estávamos seguindo, então, com uma ordem só de venda, certo? Então, porque essas compras aqui a gente já tinha feito elas, né? E já tínhamos posto o lucro no bolso, né? E algumas alavancagens. Aqui a gente teria posto 330. Nessa segunda alavancagem, nós teríamos posto mais 180. Então já daria aí 520 pips, né? Então teríamos pego 520 pips aqui. Teríamos tomado alguns stops de 40, 50, 100. Poderíamos ter tomado, né? Mas no final da conversa, a gente sabe que a gente estaria, né, positivo, certo? E se acionado, bem acionado, a mão vendedora, nós vamos seguir com ela e nós podemos ter a possibilidade de pegar muito mais pips do que 500 e poucos pips que pegamos nessa simulação aqui. Mas aqui, mas é para a gente ver como se comportar no trade quando a gente vai ter uma compra e uma venda. Lembrando, né? Alvo da venda é a nossa compra. Querem sair e pegar e botar no bolso, né? Os, vamos dizer, quantos pips está pagando aqui? Os 310? Pode pegar. Ou pode fazer o contexto que eu disse, sair com 370 no mínimo, ou ainda pegar lá 500 e poucos pips. Então, trabalhem como quiserem, certo, pessoal? Mas o meu operacional, ele abre o head nas duas pontas para mim ver se eu estou alavancado ou não, ou ver a possibilidade de uma realavancagem. No momento que estopou, eu saio, né, da mão estopada e continuo com o viés, né? Então, a gente vai pagar o pedágio, né? Vai ter situações que... Vamos supor que a gente tivesse pego esse trade aqui embaixo, pessoal. Ó, aqui nessa entrada aqui, ó, nesse gatilho aqui, ó, que deu. Tivéssemos pego aqui, né? Ele foi, o stop estava aqui embaixo. Aí ele deixou outros viés, nós vamos estar, de repente, alavancando, né? Vamos dizer que ele veio buscar aqui, essa zona aqui que ele deixou lá, pegou aqui, não estopou, o stop estaria aqui embaixo, né? Deu outras oportunidades, vamos dizer, para pegar aqui, né, fora um pouco do nosso viés. Então, olha a quantidade de pontos que nós estaríamos realavancando posições, né? Ó, nós teríamos saído aqui em cima, quando o preço pegou a venda e rompeu a nossa última alavancagem. Aqui nós teríamos fechado todas as operações aqui.
Né? Então, se a gente pega na veia, como eu costumo dizer, claro, ele vai voltar, vai ir, vai voltar, o mercado tem que trabalhar. Nós estamos num gráfico de maior time frame. Mas se nós conseguimos as alavancagens certas, né, nos pontos ideais, primários, né, claro que ele possa ter deixado nesse meio do caminho outros que possa ter nos tirado. Mas não acredito olhando aqui, né, que ele tenha feito isso fora esses pontos marcados, tá? Então, alavancamos nesse ponto aqui, soltamos aqui, viemos com viés a Salomão. E se ele só vier até aqui, por exemplo, e daqui ele continuar subindo e nós perdemos tudo, bom, nós não perdemos nada, nós ganhamos a mão toda. A gente não vai conseguir pegar a frequência do mercado exato e seguir zigue-zagueando ele, metendo todo o dinheiro no bolso toda hora. Nós vamos tomar vários stops, nós vamos até pegar uma frequência boa, encaixar dois trades ou três numa sequência vencedora. Nós vamos lavar a égua, como se diz, mas até lá nós vamos estar também podendo ter o nosso psicológico abalado. Né? A gente vai poder ter na sequência disso tudo situações que a gente vai dizer: bah, agora vai voltar tudo, bah, agora ferrou, bah, agora vou perder esse todo dinheiro assim, eu vou botar no bolso. Pessoal, abriu o trade, é trade system, comprou aqui, o teu stop tá aqui, não adianta, tá? Ah, qual é o meu alvo? Meu alvo é a zona de discount lá de cima, esse é o meu alvo. Vai pagar pedágio até lá em outras situações que o preço possa deixar? Pode pagar sim. Se nós pegarmos em outras situações melhores, beleza, a gente vai seguir daqui para baixo, não lá de cima. Mas queremos comprar barato e vender o mais caro possível. E é o que nós estamos fazendo aqui. Nós estamos vendendo mais caro, né, numa zona de, se puxarmos aqui o Fibonacci, né, como eu mostrei para vocês. A gente está comprando, vendendo numa zona premium, né? Ele passou já dos 50%, né? Não teve força para ir lá nas zonas de cima, porque ele está seguindo a tendência baixista ainda. E nós estamos nela, né? Então, se nós tivéssemos alavancado na compra, que seria um contramão da tendência macro, muito certo nós termos saído nesse stop aqui e ter posto no bolso todas as alavancagens, né, que a gente conseguiu fazer nos trades, né? Vamos dizer que a gente conseguiu pegar essas mãos todas aqui de baixo, né? Saímos aqui, como agora também, estamos abrindo poderes de venda. Aqui abriu uma situação de venda que ele já fechou aqui, o que não é válido mais para nós uma venda neste ponto aqui. Ele tem que fazer vendas mais embaixo para a gente seguir vendendo, né? E pegar aí a mão alavancada na queda toda, se nós pegamos a alta toda. Claro que nem sempre a gente vai encaixar o operacional, claro que não. Mas, como vocês viram, a exemplificar na alavancagem que fizemos para o Shaw, deu muito certo. Né? Alavancamos três posições no curso, né, do 30 no 65 no 88. Pegamos tudo, queríamos sair lá no nosso Fibo, não deu. Nós saímos aqui. Não, nós saímos aqui, aqui embaixo. Nós saímos aqui. Não foi o melhor que a gente queria pegar, não foi. Né? Mas pegamos, né, fomos até a zona premium com o preço. Pegamos numa zona de discount, né? Ó, o Fibo, pegamos na zona de discount. Nosso primeiro trade foi aqui na região do 30, né? Regiãozinha do 30, depois veio essa, né? Então, pegamos na zona de discount. Opa, a região do 30 é essa aqui. Então, nós tivemos essas três alavancagens, soltamos lá em cima, ótimo. Agora, vamos pegar oportunidades de venda, né? Se ele for nos deixando, para nós seguirmos uma mão vendedora. Vai ser? Não sei, né? É como eu digo, podemos ter fechado e ele seguir lá para cima
estourar máximas e a gente ficar com esses trades? Podemos, faz parte, é mercado. Mas nós fizemos três ótimos trades que nos garantiu aqui 3 mil pips no chão, né? Ou 5 mil pips, depois eu tenho que calcular tudo de novo. Mas qual o operacional que vocês conseguem identificar hoje com um viés que possa estar pagando 3 mil pips? E aqui eu estou falando de 30 mil pontos no chão, né? Para quem acha que pips é pontos, não é. Aqui são 23 mil, 22 mil pontos de subida. E desses 22 mil pontos, bem dizer, nós conseguimos pegar metade, 11 mil pontos, né? Então, nós fizemos aqui mil e poucos pips num lote só, né? Fora os outros lotes que nós alavancamos lá, né? Então, foi 3.500, né? 3.600 pips que nós fizemos no chão. Isso num mês, só nesse ativo, né, pessoal? Depois eu vou atualizar a tabela lá. A tabela estava com 800 pips positivo para nós. Agora ela deve estar passando muito mais, né? Por quê? Vamos entrar aqui agora no... Ah, este aqui a gente não pegou. A gente tinha uma venda aqui também no S&P 500, tá, pessoal? A venda ativada, tá? Em outra plataforma está pagando. Então, a gente tem aqui uma possível captura de liquidez do S&P, né? Uma possível captura dessa liquidez no S&P para nossa compra aqui embaixo, tá? Então, vamos lá. É a melhor compra? Não, eu acredito que ainda a melhor compra no S&P é aqui, tá? Antes desse movimento brusco aqui. Então, nós estamos ali. Estamos aguardando a captura dessa malha de liquidez, desse canalzinho, desse mastro, bandeira, qualquer figura geométrica ou nome que queira dar, para ir comprar e ficar no red, nesta posição aqui e nesta posição aqui. Vai pagar pedágio aqui? Pode ser que ele venha para a queda, pode ser que ele venha para zonas bem mais abaixo, para aí sim comprar e vir a buscar novamente, tá? Então, S&P está pagando, né? O S&P está pagando. Teria que olhar na tabela o preço exato da venda, mas ela foi uma venda feita aqui, mais ou menos. Outro que está pagando já bastante é o S30, que nós pegamos ele no 33. 33. 33. 900 aqui, nós pegamos aqui, tá? Essa compra aqui, essa compra tá ativa. Deixa eu ver. É, essa compra tá ativa, ó. Então, essa compra aqui é onde a gente pegou o S30, pessoal. Olha o que ele já tá pagando para nós, só o S30. Deu 240 mil pontos, né? E eu ainda estou transformando isso aqui para padrão justo para nós botar lá. Eu estou botando 2.400 pips, né? Seria 24 mil pips, tá? O certo, mas eu estou botando 2.400 para ficar certo na nossa tabela, não ter disparidade de pips. Mas está pagando muito. Deu oportunidade de a gente realavancar? Não deu ainda, né? E já está, bem dizer, em topo histórico. Vamos ver aqui. Chegando ao topo histórico, pessoal. O S30 nessa nossa entrada nas cantada na sala. Ó, o topo que nós temos é aqui, ó. Tá? Então, o nosso último ponto de alvo pro S30 seria aqui, ó. Aqui seria o nosso último alvo para estar vendendo nessa região e tentar pegar mais abaixo, né? Não conseguimos realavancar. Se nós vendermos aqui o S30, nós vamos ficar red aqui, né? É aqui? Não. Com esse red aqui, tá? Nós vamos ficar com esse red aqui. Então, estaremos num red monstro no S30. Olha a pernada, a explosão que ele deu de movimento no nosso ponto de entrada, tá? Então, estamos aguardando, então. O S30 está apagando também. Tá? Como eu mostrei, inclusive é essa ordem aqui, a nossa realavancagem não pegou ainda. A prata
também está pagando. A prata nós compramos no 22.200 e alguma coisa. Vamos ver aqui. Não deu a realavancagem aqui. Capturou a liquidez. Provavelmente ela vem no 50% do Fair Value Gap para continuar alta, tá, pessoal? É, ó. Ela veio no 50% cravado do Fair Value Gap para continuar a alta, provavelmente. Ou, tá, pegar o ponto de venda aqui. Nós não conseguimos pegar esse ponto aqui, pessoal. Olha só por quanto que ela nos deixou para trás, tá? Mas nós estamos comprado na região do 22, aqui embaixo, pessoal. Aqui embaixo nós estamos comprado, tá? Então, o Chag, 22.240, aqui, ó. Nessa aqui região aqui, ó. Provavelmente até essa ordem aqui. Deixa eu ver. Essa ordem aqui, pessoal, tá? Essa ordem aqui, ó. Modificar ou fechar. Esta ordem aqui, comprados, então, no Chag, tá? Estamos já aí. Poderíamos ter saído lá com 365 pips, que é bastante coisa para prata, tá? Continuamos comprando, tá? Não viramos a mão, embora tenha vendido aqui, tá? A gente está aguardando que ele venha acionar de repente essa venda para nós estarmos encerrando a compra aqui de baixo, tá? Ou ficando com esse red e vendo se ele quebra alguma estrutura de realavancagem, tá? Para a gente estar saindo do operacional. Muito pouco não pegou a nossa ordem, provavelmente por 2, 3 pips. Vamos ver aqui. Não pegou por 7 pips. Por 7 pips não pegou nossa entrada aqui, estaria pagando já, né? 157, 160 pips já teria pago. Então são as ordens que a gente está ainda em operação, né? HK50 está chegando numa zona aonde ele veio para buscar a liquidez desta baita canal feito. Então nós temos aqui, ó, a compra está quase sendo acionada, tá? No HK50, no índice aqui 100, temos aqui venda mais acima ou compra também na captura da liquidez, né? E vocês podem ver, pessoal, o meu operacional ele vai ser sempre baseado na mesma forma: malha de liquidez, manipulação, né? Captura, né? Ele sempre vai ter essas partes todas. Se vocês forem olhar, sempre vai existir a mesma coisa no operacional, né? Se a gente for ver, ele é formado por isso. A gente pode ficar pintando aqui diversas vezes. Vai ser um pouco diferente uma malha da outra? Vai ser um pouco diferente. Pode ser que seja um pouco diferente, um canal criado maior, né? Mas ele sempre vai criar malha, capturar, distribuir. A malha, capturar, distribuir. Vai capturar aqui embaixo, distribuir. Então, sempre o nosso operacional vai ser assim, né? Temos aqui, então, índice alemão. Máximas históricas no índice alemão. Não estamos no operacional, mas ele, deixa eu ver aqui, tá indo buscar de fato as máximas, né? Juntamente, ver aqui a máxima aqui. Máxima do índice alemão, tá? Então, a gente vê que nós tomamos alguns stops no índice alemão. Por isso eu não fiz venda ainda nele, nesses históricos aí, porque nossas compras estão aqui embaixo nas zonas prêmios, ou melhor, nas zonas de discount, né? Tá? Aqui nós estamos com as nossas compras e vamos aguardar, né, as vendas. O que a gente pode ter de projeção para ele, já que a gente está em máximas históricas,
a gente pode ter aqui, ó, tá? Ele no primeiro alvo, ele já pegou. Primeiro alvo de fibo 161. Segundo alvo de fibo 261, ele já pegou. E aqui é o nosso terceiro e último alvo, tá? Então, essa zona seria uma zona mais interessante para a gente estar trabalhando, de repente, aqui sim, um Fibonacci. Né? Então, teríamos uma outra oportunidade de compra nesta região aqui. Está ainda abaixo dos 50 e deu características ainda compradora, né? Porque deu fair value gap e rompeu topos interessantes aqui. Fechou o desequilíbrio aqui, né? Com esse movimento e está rumo a máximas, né? Então, não temos o operacional para o índice alemão, né? Para prata, já passei. Vamos lá para o JPY, pessoal. JPY está vindo buscar, então, a liquidez deixada aqui. Nós temos uma oportunidade de venda deixada nessas ocasiões, que não vieram ainda buscar, tá? Então, o que que pode estar ocorrendo aqui? De fato, ele possa vir buscar aqui a nossa compra, vir buscar, né, a venda aqui e despencar para lados mais baixos, né? Vamos estar no red neste fluxo, provavelmente aqui, ou se estopar mais abaixo, que ele queira vir capturar essa liquidez. É uma liquidez menor, é uma liquidez que não tem tanta atratividade de momento. Por quê? Porque ele possa estar também, né, neste viés aqui, pessoal, tá? Nesse canal aqui. Deixa eu voltar aqui no diário. E aí eu vou conseguir especificar melhor para vocês o que também pode ser que esteja ocorrendo. Podemos estar simplesmente nesse canalzinho aqui, tá? Podemos estar aqui, ó, um canalzinho criado aqui, tá? Então, precisamos que ele perca o viés, senão nós teremos a vendas, né? Temos vendas. Uma venda aqui não seria o ideal. Teríamos uma venda melhor aqui. Ah, teria até que ver se já não foi pego essa segunda oportunidade aqui. Ah, então, vendedor acima, né? Se nós pegarmos Fibo, né? Temos as nossas compras nessa zona, nossas vendas aqui em cima. Nós sempre vamos respeitar, tá, o nosso operacional, né? Ah, podíamos ter pontos de pontos aqui de projeção de alvo? Poderíamos, ó. Poderíamos ter essa projeção aqui, dessa primeira pernada aqui que ele deu. Ou até mesmo dessa. Ficariam alvos mais abaixo. Mas essa aqui já é uma projeção bem bacana, ó, desse alvo aí. Tá? Ali, bem dizer, cravou o terceiro alvo e ele veio caindo, né? Como o JPY está muito fraco ainda frente ao dólar, embora o dólar esteja desvalorizando, aqui para nós a situação é um pouco diferente, mas a gente vê que essa subida aqui, né, essa subida aqui, ela veio bem, bem travada, né, bem travada. E a gente já tem uns movimentos mais fortes, mais direcionáveis, né, como a gente vê essas duas batidas, mais limpos, né, movimentos mais limpos, tá, de propulsão, o que possa sim vir a levar à captura total, né? Daqui ou ainda nessa parte aqui ou ainda
em zonas bem mais abaixo, tá? Então, para o JPY, mais ou menos é isso, tá? Temos aqui duas oportunidades que ele possa ter deixado. Eu vou filtrá-las e passar para vocês após, né? À tarde, provavelmente, se eu conseguir. Mas temos então isso. Certo, pessoal? Eu espero que tenha ficado bem claro a parte da nossa gestão, tá? Do nosso operacional. Ela é bem interessante. Bem interessante. Quando a gente pega o viés, né? Retomando, né? Pegamos as nossas posições principais e as alavancagem, né? No primeiro gatilho de quebra de uma alavancagem, ou do stop da última, porque as demais já estão no 0 a 0, tá? O take desta última já está abaixo desta aqui, ou no 0 a 0 junto com essa. O take desta e dessa já vão estar aqui junto com esta, né? E rompeu ou quebrou o stop desta última alavancagem, melhor dizendo, essa que não vai ter take ainda, só stop. As alavancagens vão estar abaixo do stop dessa. Estopou, saímos fora, ficamos com a mão vendedora. No chão não deu oportunidade, né? Muito clara. Então, nós estamos aguardando. A melhor oportunidade ainda é nos 50% dessa OAB, né? É que a gente puxa o nosso indicador e aqui estamos, tá? Ele veio numa zona de equilíbrio de preço. Veio numa zona de equilíbrio de preço pelo nosso indicador, né? Tá sentindo a região. É uma região, como eu disse para vocês, do 2016 ali, né? Ele veio em 2020, até o 2020 ele veio. Pode ser que caia mais, sim, tá? Para buscar orders, né, deixadas mais atrás, tá? Olha o tamanho do stop. Se nós formos querer entrar nessa order block, nós estamos falando de 750 pips de stop, pessoal. É um stop com quase a metade do que, né, um terço do que a gente ganhou. Então a gente não tem como entrar nesse operacional no chão vendedor, por enquanto. Tá? No momento que ele deixou o gatilho mais bonito para nós, se ele vier agora, aqui, pessoal, por exemplo, vamos dar só a última pincelada aqui. Se ele vier aqui com uma estrutura agora assim, ó, meter uma vela bacana aqui, tá? A gente vai ter, então, uma entrada aqui, provavelmente. Né? Uma entrada aqui, provavelmente, tá? No último candle positivo. Ah, no último candle positivo, na mão contrária, né? Se é venda, e vamos botar lá nossa ordem, tá? Deixamos, então, aqui posicionada a venda. Se ele veio aqui, acionou nossa compra no 95, tá? Acionou nossa compra aqui no 95. Não nos estopou, certo? Vamos dizer aqui, né? Não nos estopou. E retomou a alta, beleza, nós vamos estar comprado e vamos embora, né? Ah, ele deu o gatilho de venda, nós vamos estar com range um pouco menor, né? Aqui, nosso head, né? Um pouco menor. Nós vamos aguardar. Se ele pagar o nosso stop aqui em cima, nós seguimos a mão compradora. Agora, veio aqui, pegou nossa venda, não estopou, sentiu o mercado e veio estopou nossa compra aqui embaixo, nós vamos seguir com a mão vendedora. Então, nós vamos ganhar tanto de um lado quanto do outro, pessoal, tá? O importante é o preço chegar lá e não nos estopar. É o importante é ele abrir o red para nós. É o preço fazer o red no operacional, para aí sim a gente poder estar fazendo a gestão. Fora isso, a gente tem stop, né, pé posicionado, né? E não temos mais nada a não ser aguardar os pontos de interesse. Perfeito, pessoal. Se ficou alguma dúvida, vocês mandem lá no grupo quanto à gestão do nosso operacional. Se não, eu vou estar deixando vocês agora aí, né? Vamos seguir as nossas análises aí pelo dia, né? Acreditamos chau mais abaixo, euro mais abaixo, né? É o S30
acreditamos ainda num pullback nele maior. Prata já fez o pullback, né? S&P 500 está ainda desenvolvendo o trade, pode haver stop, né? Eu estou tomando agora uma posição mais de take stop, não tanto de break-even, para a gente aproveitar melhor as mãos, já que está bem volátil, a gente pode sair num break-even e o mercado andar, né? E a gente ficar para trás. Então a gente está procurando então seguir o nosso personal. Temos o nosso indicador, né, macro aí, o nosso indicador FXOB, que é o nosso carro-chefe para a gente estar pegando as operações, não que a gente precise, mas ele é um ponto seguro para a gente estar pegando algum movimento melhor. Certo, pessoal? Forte abraço. Agradeço a todos que estiveram na live, tanto no Meet quanto no YouTube. Pretendemos então que a semana siga, né, com as análises diárias, né, de cada ativo, para ver o que a gente vai conseguir de melhor estrutura e melhor operacional aí para a semana. Fica meu agradecimento mais uma vez. Fiquem com Deus. Estou encerrando a nossa live, então. Forte abraço, pessoal. Primeiramente, vou encerrar aqui no YouTube para aqueles que ficaram comigo no meeting tirarem suas dúvidas. Valeu!